Olha só, pessoal, vocês me pediram, estou aqui no Moda Center Santa Cruz, setor vermelho aqui. Pessoal, a mercadoria aqui boa, tecido ótimo e o melhor ainda é o precinho. O precinho é que é bom. Como eu sempre falo, o precinho de um café aí nas grandes capitais. Olha só, pessoal, que coisa linda. Coisa boa mesmo. Veja só, pessoal, como veste bem aqui, ó. Olha só. Veste muito bem. Vou trazer para cá para vocês observarem com calma. Olha só, calça, pessoal, é um shortinho ali, então com várias cores diferenciadas para vocês observarem aí. E o precinho aqui é bom, muito bom. Ô pai, me diga uma coisa, qual é o tecido que o senhor trabalha? Viscolino. Se alguém ligar qualquer parte do meu Brasil, vocês entregam a partir de quantas peças? A partir de 10 peças. 10 peças. O valor dessas camisas é 10 reais, é 20 reais, né? 20 reais. 20 reais. MGGG. MGGG. E essas calças saem de quanto? 25 reais. E várias cores, né? MG também. Pronto, muito bem. Pessoal, a informação tá aí, pessoal. Vou passar para vocês aqui o telefone. Deixa eu focar aqui. Cadê? Ah, pessoal, Gisele, moda feminina. Pessoal, o setor aqui, setor vermelho, rua E, o box é 63. O telefone, pessoal, é o DDD aqui é 83-9980-9769. Você liga e pede. Amanhã, excursões e transportadora, não é isso? Pronto, muito bem. Pessoal, ao ligar, ao pedir, diz que tu viu através desse canal para a gente ganhar o carinho dos fornecedores. Leva esse link para quem está começando aí numa lojinha lá no final do bairro e está em dificuldade de encontrar fornecedores. Então faz esse canal ser essa ponte. Vamos fazer esse cidadão aí surtir sua loja, ganhar seu dinheiro e ajudar a sua comunidade. Valeu, pessoal. Tamo junto.